Molecada do canal Nando 380, mais um vídeo pra molecada aí, senão vai enrolar a língua. Molecada, vocês não sabem que deu B.O., mano. Olha lá, é ele mesmo. Desculpa se eu estiver gravando tudo errado. Agora eu vou contar o que aconteceu com o meu som. Vocês estão vendo ele aqui dentro de casa, né? Era pra ele estar dentro do porta-malas do carro, não dentro de casa. Vou contar o que aconteceu. Eu vindo da escola com o carro outro dia. Meu carro tava... Não foi mal. Meu carro tava com duas baterias. Tá com duas baterias, que eu arranquei uma por ir na Belina minha. Naquela que eu apresentei o vídeo aquela vez. E... eu tinha arrancado pra pôr no som pra aguentar o módulo. Aí sem querer esqueci de isolar o polo positivo. Aí a bateria veio correndo e bateu no módulo. A hora que bateu no módulo, fritou o módulo. É que agora não dá pra ir lá, que tá... uma que tá frio lá fora e outra que tá com um pouco de sono já, né? Eu tô gravando. É que é só pra dar uma agilizada no canal, entendeu? Porque... e outra, meu celular também quebrou esse tempo atrás. Fiquei sem celular e não dava pra postar vídeo. Que eu não tenho internet pra postar pelo computador. Então eu posto pelo celular. Edito e posto pelo celular. A maioria nem edita, eu passo batido. Então, mais ou menos foi esse B.O. aí que aconteceu no meu som aí. Quem lembra do som daquele vídeo, pode ver que eu tô até com a mão nos olhos, tão sono que eu tô, mano. Não tem vergonha de falar que eu tô com sono lá nos vídeos. Turma fala, ah, que vergonha, não sei o que é, vai cagar. Lembra daquele vídeo que eu lavei apresentei... não lembro o título do vídeo. Agora meu carro tá limpo, meu cadete tá limpo, não sei o que. O vídeo que eu limpei o cadete. Teve que eu apresentei o cadete, que ele tava sujo, não deu, eu tava com o joelho machucado ali dentro, não deu pra apresentar. Não deu pra limpar, antes eu apresentei ele sujo. E depois eu fui e limpei, apresentei ele, reapresentei ele limpo, lembra? Aí... tava limpo, lembra que o som tava até tocando atrás? É esse aqui, esse som aqui, ó. Tô falando de 12 da Era, Ultravox, acho que não é Ultravox ou da Era, sei lá. É Ultravox. E a turma vai pensar, nossa, 5 cornetas. Não, não é 5 cornetas. Só as 3 cornetas no meio que canta, as duas da ponta ainda não é oca. Ela, vamos lá ver. Ó, molecada, pode ver. Fica atrás, ó, no porta-mala, suja tudo, ó. Ó, suja tudo, tudo, tudo. Pode ver, ó, corneta, eita. Corneta lá é oca, ó. Pode ver que ela tem uma bolinha. Não tá focando direito. Ela tá oca. Só eu levantar ela um pouco, pra vocês verem. Ah, não vai dar. Então, mas pode ver, tem uma bolinha lá. É nessa bolinha. Então, essa aqui não tem. E essa não tem. Só toca essa e essa. Beleza? Essa. E essa não toca. Então, deixa eu deitar que daqui a pouco eu tenho que dormir. Tô com sono também. Amanhã cedo tem que pegar o carro. Aproveitar depois do almoço, como eu vou de carro amanhã. Uma que vai estar frio e outra que eu quero ir de carro. Pra carregar a bateria dianteira. Que a traseira tá no outro carro. E o módulo. Pra ver quanto que vai ficar a brincadeira do módulo. Se eu vou ter dinheiro pra arrumar. Ou eu vou ter que ficar de castigo do som. Ficar 100 e pouquinho, ficar 130 dá pra pagar. De boa. Vai ficar mais, vai ter que esperar um pouquinho. Não vai dar pra fazer tão já não. E é isso aí. Quem gostou, se inscreva, dá o like e compartilha. E valeu, fui.